ele é um ato parafuncional que acomete muitas pessoas. Existe o bruxismo e o apertamento. O bruxismo é o ranger dos dentes. O ranger dos dentes destrói toda a estrutura dentária. E o apertamento, ele acomete a raiz do dente, existem recessões gengivais, né? E isso causa um grande desconforto, porque ele além de destruir o dente, ele causa dores musculares, grande dor de cabeça. O bruxismo e o apertamento, ele ataca tanto crianças quanto adulto. A causa principal é o estresse, né? Então o estresse é o grande vilão desse problema, né? E qual que é o tratamento para isso? O tratamento seria multidisciplinar, né? A gente precisa estar fazendo exercícios físicos para liberar o estresse e a ansiedade. Às vezes até precisa de um acompanhamento com psicólogo, né? Mas a parte do dentista é reconstruir todos os dentes destruídos, né? E a gente usa de outros artifícios, tipo placas, miorrelaxantes, para que a gente preserve esse dente e preserve também a articulação e a musculatura do paciente. Se você percebe que você está apertando e rangendo os seus dentes, quanto antes você procurar um profissional, melhor vai ser o seu tratamento.